Floresta, o Ellen Floresta. Talvez ele possa estar acompanhando. Não sei, ou alguém está na conta dele, né? Pode ser alguém parente está na conta Olha, dele. Veraldo! Pra fora! Livre no meio, Marconi na esquerda, Veraldo, Maranguape passa, Veraldo, deu tapinha, enganou o marcador, pode bater pro gol! Pra fora! Nesse jogo aqui, vai de novo aqui a equipe do Floresta com o Matheus Bahia. O toque ali com o Veraldo, vai arriscar o chute pro gol, Veraldo na trave! O chute do Veraldo explodiu na trave ali, defendida pelo goleiro Adilson. Que boa bola pro Veraldo lá na esquerda. O Águia avança, encara a marcação, tentou. Veraldo entrou na área, atenção, deu a pedir. Dita salva! Quando o Águia teve tudo para marcar. Olha, o Veraldo tentou o gol, hein? É pra você, fã de futebol, os jogadores. Olha a descida do Floresta. Ítalo dominou, pode abrir na direita. Ronaldo pode fazer o cruzamento, segura a trave e Marcone livre. A bola sobrou. Veraldo pra Marcone, bateu! O Júnior Paraíba, aí o Júnior Paraíba tocou errado, completamente errado. Acabou cedendo aí a posse de bola para a equipe do Floresta, que vai chegando lá na ponta esquerda com o Veraldo. Chega a marcação ali do Zé Augusto. Veraldo ainda com ela. Puxa aqui a jogada para a direita. Tentou fazer o cruzamento. Gol! Cobriu a extensão da área, mas ficou na direita ainda. Matheus saiu bem nesse lance aí, hein, rapaz? E velocidade, Matheus. Olha aí como ele vai. Matheus Bahia resolveu em disparada. Veraldo também põe velocidade no lance. Veraldo, cruzamento para a boca do gol. Que bola, bola, gol! Gol! Para o segundo tempo e o Atlético aceitando. Agora, é o caso de te perguntar, o que esse Veraldo estava fazendo no banco, Tombar? Pois não é? Porque ele já teve uma chance, fez uma jogada pelo lado direito de cruzamento e fez uma jogadaça pelo lado esquerdo. Ele foi o mentor intelectual desse gol. Marconi domina, abriu na ponta esquerda para Veraldo. Núbio Flávio tá dentro da área. O Veraldo tá sozinho. Cruzamento, Núbio Flávio divide com o goleiro. A bola tá viva dentro da área. Cruzamento. Pedindo na direita, ele prefere lançar lá no meio. Voltou outra vez o time do Floresta e vai bem. Olha lá quem entrou. Veraldo, lá vai ele de novo. Tá pedindo ali o René e ele viu na frente o Rômulo. Agora o Rômulo. Abriu bem na esquerda, Veraldo lançou na área, Marconi pra trás, René! Gol! Teve também modificação na equipe
do Afogados, mas tem ataque aí com o Everaldo. Veraldo na frente, Renê dentro da área, pode bater voltando. Olha o chute! Gol! Busca do Júnior Juazeiro. O James não consegue fazer o domínio. E agora o contragolpe é do Floresta. Veraldo domina, lança dentro da área, Nubio Flávio pode bater pro gol! Por isso que o Júnior Juazeiro, até o narrador pensou que estava impedido, mas olhando no replay, sabe, dá pra ver claramente que ele tem condição de jogo. Depois você completa, sabe? Porque a saída é do Veraldo. Calcanhar na bola. Sai jogando com o Matheus. Na frente.